Começa a grande final do Campeonato Piauiense de Futebol. Bola rola para descobrirmos juntos quem é o campeão piauiense de 2024. Lembrando que o jogo de volta acontece sábado que vem no Estádio Albertão. Aí o primeiro lance, consegue descolar ali um cruzamento. A bola sobra com o Leandro Sobral, ele manteu daí. A bola ficou na defesa. Recuperação ainda do Parnaíba, Adriel. Vai para cima da marcação, mandou direto, a bola passa pela linha de fundo em apenas tiro de meta para o goleiro Careca cobrar. Campeonato Piauiense na TV Cidade Verde. Empate e uma vitória. Aí sai jogando errado o time do Altos. Wesley pela esquerda, entrou na área, bateu, a bola passa no gol e vai pela linha de fundo. Lance perigoso do Wesley, na velocidade, na habilidade. Cansaria a rede do time altoense, aí não havia como o Careca defender. Grande jogada. Grande jogada. Aí a batida de longe do Brian, de perna esquerda, a bola passa à esquerda do goleiro. O Vitor, ele dominou no peito, tinha a opção de fazer o passe para ali pro Atilson. Homem do Bismarck. Abriu a bola com Honda, faz o passe, Leandro Sobral, olha o domínio, bateu, Careca, cai para fazer a defesa. Boa chegada do Parnaíba na grande jogada de Leandro Sobral na tabela. Leandro Sobral, ele faz o lançamento na esquerda para o Wesley, caiu, pede pênalti, é pênalti! Pênalti para o Parnaíba, pênalti em cima de Wesley! Do Leandro Sobral, era para o Wesley, chegou atropelando o Luiz Guilherme. Pênalti para o Parnaíba, Didmo. Partiu para a bola, bateu, Careca faz a defesa! Defendeu o goleiro Careca. Aos 16 minutos do primeiro tempo, Parnaíba. Parnaíba e Altos, primeiro jogo, 0-0 por enquanto. Aí a cobrança de falta, o cruzamento, olha a chance. Vitor faz milagre, faz a defesa. A bola queima a roupa no cruzamento difícil, Vitor. Compartilha, muita gente no YouTube participando. Aí Bismarck mandou a bola direto, a bola vai pela linha de fundo. É apenas tiro de meta para o goleiro Careca cobrar. 27 minutos do primeiro tempo. Área do Altos, aí Baltazar. O lançamento é bom para Wesley. Olha a chance, Careca. Olha a oportunidade, Leandro. Bateu para longe, é só tiro de meta. Perde a oportunidade o Parnaíba na boa jogada. Aí o Brian faz o passe na esquerda com o Artuzinho. É boa a descida do Altos pelo lado esquerdo. Artuzinho faz o cruzamento, a batida direto. Vitor. Espalma o goleiro Vitor. Joga para escanteio. Você revê, o Artuzinho na velocidade, chegou na linha de fundo, mandou direto. E o Vitor estava atento ali para colocar a bola para escanteio na batida mais de norte a sul do Brasil pela internet. Aí, Leandro Sobral faz boa jogada, é boa oportunidade, protege, se atrapalha a defesa. Leandro Sobral toca, Leandro Amorim de cabeça, tira a bola da área, escanteio. Se atrapalha, se enrola a defesa, Careca briga ali com os... E faz o corte de cabeça. Boa oportunidade do Parnaíba, Didi. Boa oportunidade. O Leandro Sobral fez uma jogada pessoal. Foi até a pequena área. Aí Wesley. Boa jogada pelo lado direito. A tentativa ali com Honda. É pra ele a bola. Bateu de primeira. A bola tocada. A bola passa à direita do gol. Vai pela linha de fundo. É tiro de meta. Campeonato Piauiense na Cidade Verde. Obrigado a você que nos acompanha de todo o Brasil. Lançamento na esquerda, tem a chance o Altos. Sobe de cabeça a defesa para afastar. Aí Artuzinho faz boa jogada, vai para cima do Flávio, marca pênalti! Marca pênalti! Pênalti! O lance, olha, o Flávio corta. Aí a bola sobra com o Artuzinho. Vem o Flávio de novo e... E aí, Didimo? Pênalti! Pênalti, o jogador do Altos foi tocado. Autoriza o árbitro. Partiu o Brian. Bateu na bola. Olha o gol. Gol! Brian! Ele partiu para a bola com categoria. Esperou o goleiro Vitor cair e mandou no fundo da rede para abrir o placar. Abrir o placar da decisão do Campeonato Piauiense 2024. Para afastar o perigo por ali, o Brian. Aí vem o contra-ataque na velocidade.
É o Hudson. É bom o passe. Não. Tá marcado o impedimento. Aí o Atisson se joga. O Vitor reclama. Aí Leandro Amorim. Vai, solta a bola ali com o Arthurzinho. Ele bate daí mesmo. A defesa de Vitor cai pra ficar com ela, o goleiro do Paraíba. Era o Atisson que ia fazer a jogada pelo lado esquerdo. Aí a cobrança de falta, o Wesley mandou direto, Careca, olha o gol! Gol! Do Paraíba! Na cobrança perigosinha, o segundo tempo você revê. Pra festa do torcedor, a batida foi com efeito, sem chance. Bola tocada por Jailton, na verdade. Agora, isso. Paraíba 1, Altos também 1, Didimo de Castro. É, a falta foi bem cobrada. Mas o Altos está aí, olha só. Vem bola na área, olha a chance, a bola passa diante do gol de Vitor. Bola perigosa. Vamos até 51, tem jogo ainda. Centro do gramado, termina o primeiro jogo da final. Termina o primeiro jogo da decisão. Um para o Paraíba, um para o Altos. Tudo será decidido no Albertão no próximo sábado. E eu conto com a sua audiência no